ronca, gente, vou falar bem baixinho. Pra quem ronca, pra não roncar, gente. E eu vim aqui ensinar. Gente, tô olhando pra lá porque eu tô assim, me vendo, entendeu, gente? Então, vamos lá pro vídeo. Tudo bom? Então, vamos lá? Oi, gente, voltei. E você vai precisar de um copo ou uma caneca. Vai precisar. Não vou fazer, só vou dizer pra vocês. Então, vamos pegar um copo de água. Copo, né, com água. Vou mostrar pra vocês a metade, porque todos os copos estão sujos. Eu não vou lavar pra vocês, ó. Aqui, gente, ó. Tá aqui o copo vazio, né? E eu vim aqui, ó. Calma aí, gente. Ó, gente, vocês vão precisar até aqui de água. Quase cheio. Até aqui. E vocês vão colocar, gente, uma colher de açúcar, meia colher de açúcar, e vão misturar assim, né, com a colher. Depois vocês vão beber. Tem que beber, não, gente, coloca pouca água. Coloca pouca água. E tá, gente? Depois mistura e bebe. De noite você não vai mais roncar, tá ok, gente? E se vocês gostaram, curta o meu canal, ativa o sininho, manda sugestões pelos comentários. E é isso aí. Fechou? Tchauzinho. E, gente, ficou aqui demorando. Agora sim vai ir, tá, gente? Tchau.